Eu sou Alexandre Matias, esse é mais um Climatias. Não sei se é o último Climatias aqui em terras portuguesas, pode ser que pinte outro, mas enfim, já vou meio que me despedindo desse longo fim de semana ibérico. Nossa, que férias boas. Mas antes de fazer as considerações finais, pode ser que venham outras considerações finais aí no percurso, mas já me adianto aqui, caso não venha lá no Brasil. Retomo e refaço tudo. Repassando aí os 2 dias finais desse Primavera Porto, primeira vez que eu venho para essa edição do festival, essa versão do festival, melhor dizendo. Festival que nasceu em Barcelona e agora está se expandindo pelo mundo, mas que já tinha essa segunda base aqui em Portugal já há algum tempo. E muita gente comentando que é uma versão meio menorzinha do Primavera em Barcelona, a propriamente menorzinha, né? Claro que comparando uma com a outra não dá para comparar, né? A edição do Primavera estava recebendo quase 100 mil pessoas por dia, enquanto a daqui, pelo que eu ouvi falar, né? Não cheguei a confirmar isso com fontes oficiais ou não oficiais, mas parece que ficava entre 30 e 35 mil. Gente pra cacete, né? Mas por outro lado, né? Primeira observação. Que mantém aí as características que eu tanto gostei do Primavera de Barcelona original. Já tinha ido em duas outras edições e na primeira vez que eu fui, há quase 10 anos, era uma vibe muito tranquila, dava para circular no evento, ir para o palco para o outro sem muito estresse e tal. E nas duas últimas vezes que eu fui, a penúltima delas em 2016, e a última delas em justamente agora, né? 2022, uma multidão de gente muito maior, assim, as coisas acabaram meio que fugindo de controle no que diz respeito à quantidade a questão de estrutura, né? O primeiro dia em Barcelona foi realmente caótico, tanto na hora de pegar bebida quanto no passagem de um palco para o outro, coisa que não aconteceu aqui no Porto, pelo contrário, tudo muito suave, desde o começo, desde a entrada, né? Tem gente que teve problema na entrada, especificamente no primeiro dia, que parece que aglutinou ali num determinado horário e pegaram fila para entrar, mas fila para comprar comida, comprar bebida, fila para o trânsito entre um palco e outro, ou até a possibilidade de você estar no final do palco e entrar, embrenhar ali para chegar na grade. Não tinha comparação. O público também misturando tanto a molecada quanto o público mais velho, mas todo mundo se tratando super bem, sem nenhum empurrão, sem nenhuma crise maior, enfim, tudo funcionando maravilhosamente bem. Fora a cidade do Porto, que é uma maravilha, né? Recomendo muito a visita, caso você possa vir para cá. Independente de vir no primavera ou não, sabe? Só vir para o Porto, que eu já tinha vindo uma vez, vale muito, é uma das melhores cidades aqui da Europa. Principalmente pelo fato de ser uma cidadezinha pequena, né? E por ter as qualidades boas de Portugal, né? Não ser uma coisa muito Lisboa. Gosto de Lisboa, mas acho que Lisboa tem algumas características que não sou tão propriamente fã. Segundo dia eu já comentei sobre o Pavement, né? Showzaço e, né? Fiquei com foco principalmente no Pavement, né? Mas assisti o show do Beck quase todo na grade também, foi muito foda. Embora tenha sido um show quase meia hora mais curto que o original em Barcelona, acabou cortando as músicas, na duração delas, né? Algumas músicas só tocavam o refrão uma vez, mas enfim, cara, e pequenininho tomando conta do palco sozinho, impressionante, meu. Muito, muito bom. E no segundo dia também consegui ver um pouquinho, que mais agora já estou misturando tudo. Nem lembro mais o que eu vi também. Vi o Shellac, né, do Steve Albini, apareci lá para ver isso, deu para ver um pouquinho também do Slow Dive. Mais alguma outra coisa que eu vi que eu não estou lembrando. Ah, o King Creole também que eu vi um pouco. Perdi o Arnaldo Antunes, mas era isso, ficar na grade do Pavement desde o começo, então, Arnaldo, depois te vejo aí no Brasil. Mas eu vou falar que o show foi super massa, assim.
E nesse sábado, né, meu, impressionante, né, várias camadas eu não consegui pegar o show do Dry Cleaning, que eu realmente estava querendo ver, mas estava muito cedo, estava muito calor e eu estava curtindo o Porto. Perdi também, não, perdi também o Relado Negro, que eu também estava querendo sacar. Se eu chegasse no Dry Cleaning, eu conseguia dar um pulo lá, mas cheguei na hora do Cragbin, sempre foda. Banda, na sua maioria instrumental ali, mas com algumas músicas com vocal, sensacional. E muito mais cheio, certamente foi o dia mais lotado da edição. E do Cragbin, eu dei um pulo no. Teve outra coisa que eu vi antes da Pabllo Vittar, mas a Pabllo Vittar arrebentou, cara. Não só em termos do show em si, né? Um show simples, assim, em termos cênicos, né? Ela com um grupo de dançarinos, um telão no fundo, passando algumas imagens lá já pré-gravadas, cantando para caralho, DJ disparando base, né, aquela coisa mais fácil de reconhecer, e muita gente, muita gente. Foi num palco intermediário, não foi num dos palcos principais, mas, cara, a quantidade de gente, muito brasileiro, inevitavelmente, né, mas a quantidade de gente, cara, impressionante, impressionante. Foi muito, muito foda. Pabllo tá cada vez mais. Eu esperava. Ela tá cada vez mais dominando o palco. E eu esperava um pouquinho mais de protesto contra o Bolsonaro. Uma questão sobre o Lula. Levantou o dedo ali em formato de L algumas vezes. Falou o nome do Lula. Mas acho que tem uma questão aí de configurar a campanha, né? Toda essa discussão sobre eleições e tal. Então ela não puxou tanto esse lado, embora todos, tanto ela quanto os dançarinos, estivessem de vermelho. Dali vi um pouquinho do Interpol também, não deu para assistir muito de perto, também aquela hora do pit stop ali para comer alguma coisinha e tal. E pô, aqui no Porto, como em Barcelona também, a opção de comida excelente e, ao contrário de Barcelona, pouco tempo de fila, se você quisesse comer qualquer coisa. E pois é, o Interpol eu vi de longe, deu para ouvir mais do que assistir e curti, achei massa. Teve a Grimes também fazendo DJ set, mandou benzaço, benzaço. Foi muito foda. E finalmente o Gorillaz, que eu tinha perdido em Barcelona e deixei, não, deixou para assistir no Porto. Cara, é impressionante, é impressionante. A banda do Damon Albarn tá cutucando aí algumas fronteiras do entretenimento, saca? É filme, é televisão, é performance, tá com uma banda com, sei lá, devia ter 15 músicos no palco, desses 15, 6 ou 8 vocalistas, tá com presença fodida. O Damon Albarn vestido ali todo de cor de rosa, boné e roupa cor de rosa, uma forma fácil de você reconhecer ele, se você estivesse vendo de longe, tava vendo de longe, né? Aquela finaleira de festival, então eu falei, cara, vou assistir aqui de longe. E fácil reconhecer não só o cara no palco, mas também quando ele descia para falar com o público. E ainda teve a participação do Beck, né? Porra, ninguém esperava, o cara subiu no palco, dividiu uma música com eles, foi bem foda. Depois teve a Little Sims, mas aí eu já tava pra lá de. Mais para lá do que para cá, não vi a Little Sims, tinha visto ela um pouquinho em Barcelona, tava muito cheio, disseram que aqui não tava tão cheio, mas enfim. Foi assim os 2 últimos dias, aprovadaço essa versão Porto do Primavera, certamente venho em próximas. E depois eu faço um balanço geral sobre a importância de tirar férias, de tá sempre com os amigos, né? Muito brasileiro conhecido aqui, com a quantidade de amigos que eu pude encontrar. E eu vou comentar também sobre isso, né? Essa questão do. Ah, todo brasileiro tá em Barcelona agora, saca? Enfim, tem considerações a fazer sobre isso, né? Como se a gente estivesse simplesmente ignorando tudo que está acontecendo no Brasil. Ninguém está ignorando nada. Mas, por enquanto é isso, e assim me despeço de mais um Climatias. Até amanhã.